E aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays aqui e hoje pessoal, vem aí avisá-los aí. Vocês pediram para mim estar avisando quando fosse ter live no canal. Então hoje eu tô aqui avisando a vocês que vai ter uma live daqui a pouco aí de CSGO. Só tô terminando aí o Rafael aí, o Formiga, o Alan, terminar a partida que ele está jogando lá e já vai ter live no canal, beleza? Então é isso aí, fiquem meio atentos aí no canal. E já já a live tá no ar, beleza? Então é isso aí, vamos nessa.